Você ouve agora Som do Mundo, aqui na USB FM. Sem música, o tempo é apenas um monte de prazos de produção chatos ou datas em que as contas devem ser pagas. Frank Zappa. Ótima noite de quinta-feira para você. Começa mais um Som do Mundo, aquele programa pra gente descobrir o que anda sendo feito musicalmente mundo afora, através de artistas e músicas que a gente não tá acostumado a ouvir no rádio ou que apareçam pra gente nas plataformas de música. Eu sou Plácido Oliveira e sigo com você nas próximas 2 horas, trazendo uma seleção mais do que especial para que a gente conheça, aumente a nossa bagagem musical juntos. Relembrando, Som do Mundo vai ao ar toda quinta-feira às 10 da noite, com reapresentação no sábado às 4 horas da tarde e também na madrugada de domingo para segunda, meia-noite. E para você que curte a mídia podcast, basta procurar no seu agregador favorito Som do Mundo USB FM, e os nossos episódios semanais são publicados todo domingo ao meio-dia, divididos por blocos, assim como a gente faz aqui na USB FM 97.5 em Vitória da Conquista, 106.1 em Jequié, ou pela internet através do seu aplicativo de rádio favorito. E claro, você também pode participar enviando a sua sugestão de artista para que a gente insira na programação da USB FM, não só de Som do Mundo. Basta enviar uma mensagem para o nosso WhatsApp 7734248761. E a gente já começa a nossa viagem musical direto no Canadá com a banda Angine de Poitrine, que é um grupo, na verdade uma dupla, que vem chamando bastante atenção na internet, especialmente no YouTube, tanto pela sua sonoridade incomum quanto também pelo seu visual. O grupo é formado por Angine de Poitrine, que toca guitarra e baixo, e também Plácido de Poitrine, que toca bateria, ambos fantasiados como uma espécie de alienígenas dadaístas, se é que a gente pode falar dessa forma. E eles também, inclusive, optaram pelo anonimato em tal nível que até as entrevistas eles não revelam as vozes verdadeiras. Eles usam uma espécie de idioma alienígena que ninguém entende em tempo real, claro, mas quando as entrevistas são gravadas, aí sempre aparecem as legendas traduzindo, entre aspas, o que eles dizem. O nome Angine de Poitrine faz referência à angina pectoris, que é uma espécie de dor no peito forte causada por insuficiência de fluxo sanguíneo para o miocárdio. O grupo faz uma espécie de rock experimental e um subgênero conhecido como math rock, que utiliza estruturas rítmicas complexas e incomuns na indústria fonográfica mainstream, com pausas inesperadas e vários contratempos. E também, harmonicamente, usa escalas microtonais, expandindo consideravelmente os padrões ocidentais, que são baseados em tons e semitons. O microtom é mais usado na música oriental, a gente vê muito na música árabe, inclusive nas vozes, nos cantos árabes, a gente percebe bastante a microtonia, que subdivide, na verdade, os tons e semitons ainda mais, ampliando as possibilidades. E não à toa, o math rock é um subgênero que sugere aí uma musicalidade com precisão matemática. É aquele tipo de música que, se um errar, o outro também erra e os dois caem, desabam juntos. Quem toca, quem participa de banda sabe bem do que eu estou falando. Então, não dá para negar, são músicos formidáveis e as composições deles também são detalhistas ao extremo, sempre instrumentais e bem diferente daquilo que a gente está acostumado a ouvir. Escuta só o que diz o release do grupo em seu site oficial. Angine de Poitrine, mantra rock dada pitagocubista. Desde o ano de 2023, os nobres irmãos Clec e Angine de Poitrine propõem um repertório de anti-arena rock instrumental cartonado que, à maneira da música techno, articula-se em torno de um jogo dinâmico de adição e remoção de motivos sonoros em constante metamorfose.
Com a ajuda de seus aparelhos ágeis e de um módulo de loop eletrônico, Can grava em tempo real e harmoniza múltiplas camadas de ornamentações melódicas, alternando constantemente entre guitarra e baixo microtonais que se entrelaçam em frases cromáticas e angulares em quartos de tom. Neste vórtice de células repetitivas, a bateria de timbre fosco de Clegg comporta-se com a sabedoria e a temperança de um Sherpa. A adição progressiva e calculada de elementos ou a dosagem estoica do silêncio guia o ouvinte pela jornada, fazendo dançar grooves assimétricos, culminando a intensidade ou alternando o ponto de ancoragem rítmica no momento exato. E logo abaixo ainda diz no site: Angine de Poitrine é um projeto artístico anônimo. Qualquer especulação relativa à identidade de seus membros não é verificada, não é endossada pelo grupo e poderá constituir uma violação de privacidade. Já pensou aí? Então, se você se sentiu curioso para descobrir quem está por trás das fantasias do Angine de Poitrine, é melhor curtir o mistério mesmo. E a gente começa a nossa viagem então pelo Angine de Poitrine com a faixa Sherpa, lançada como single em 2024. Vamos lá. Som do mundo.
música para além do óbvio. Rapaz, tô arrepiado, meu irmão. Som do mundo.
Maravilha, ouvimos o duo canadense Angine de Poitrine com a faixa Fabian, lançada em 2026 como single, composição de Angine de Poitrine e de Plácido de Poitrine. Na verdade, todas as faixas são assinadas pelos dois membros da banda, que, como a gente falou, a gente não sabe qual é a identidade verdadeira deles. Antes aí ouvimos Mataziclec, lançada como single em 2025, e começamos o bloco com Sherpa, lançada em 2024. Mais uma curiosidade, o Angine de Poitrine nasceu de uma necessidade de se apresentar. Eles já haviam tocado em um determinado local várias vezes e encontraram essa forma de tocar fantasiados com outros nomes para que conseguissem tocar mais uma vez nesse mesmo local, e acabou dando certo e acabou também virando o projeto principal deles dois. E ainda nessa vibe maluca de rock instrumental experimental, a gente vem do Canadá para o Brasil, especificamente para Curitiba, conhecer o som do Wi-Fi Kills. O grupo brasileiro já não se importa muito com a identidade dos seus membros, no sentido de preservar alguma espécie de anonimato. Inclusive, a banda já teve vários membros diferentes ao decorrer da sua trajetória. Ela faz uma espécie de synth punk de garagem, sugerindo uma temática de ficção científica retrô com gravações analógicas e usando também instrumentos antigos. Um destaque também para o sintetizador usado pelo Klaus Coty, que foi o fundador do grupo, e também uma curiosidade, ele reside no bairro do Pilarzinho, na zona norte de Curitiba, onde há diversas antenas de transmissão de rádio e TV, que é de onde ele tirou essa sensação de sufocamento pela tecnologia. Os temas das músicas, inclusive, giram em torno dessa saturação de informação e tecnologia, a superexposição nas redes sociais, etc. A banda até o momento lançou um álbum em 2019 chamado Synchronized Errors, de 2019, e os dois EPs chamados Ansiedades em Forma de Áudio, volume 1, de 2025, e o Same Thing Variations, de 2023. Na maioria das músicas dos trabalhos iniciais, as letras são em inglês, mas atualmente também já há músicas com letras em português. A banda também é formada pelo Klaus Coty, como eu disse, toca guitarra, sintetizadores e faz os vocais principais, a Babi Age na bateria, o Rafael Gorni no baixo e o Luiz Bodakni na guitarra. E a gente começa a nossa jornada pelo Wi-Fi Chaos de Curitiba com a faixa Crap GPT, lançada em 2025 no álbum Ansiedades em Forma de Áudio, volume 1, composição de Klaus Coty. Som do Mundo.
Som do Mundo. É isso aí, você ouve Som do Mundo aqui na sua USB FM, conferindo aqui comigo o som da banda de Curitiba, Wi-Fi Kills. Ouvimos Burnout, composição do Klaus Coty, lançada em 2025 no EP Ansiedades em Forma de Áudio, volume 1, antes Radio Spirit, lançada em 2019 no álbum Synchronized Errors, composição da Babi Age, Klaus Coty, Jean Santos, Fernando Nishijima e Rafael Gorni. E começamos o bloco com Crap GPT, lançada no EP Ansiedades em Forma de Áudio, volume 1 de 2025, com autoria de Klaus Coty. Som do Mundo vai para um rápido intervalo para você colocar o juízo no lugar e daqui a pouquinho a gente volta com mais sonzeira para você. Som do Mundo.